Boa noite, Walisson. Boa noite, Eroncide, a todos os ouvintes do programa Hora H. Exatamente, o governador João Azevedo anunciou hoje no, no Fala Governador, programa semanal de rádio, é, essa importante notícia para a população paraibana, tendo em vista o um momento que nós vivemos né, de pandêmico, de Covid-19, onde a população realmente é, há uma dificuldade. Em que está com as suas obrigações perante o, a questão do IPVA e também de, de taxa de licenciamento. Então, muito sensível, o governador é, determinou que estudássemos uma forma, junto com a Secretaria da Fazenda, para propiciar essa regularização de todos esses veículos é, que serão é, abrangidos. Ou por essa anistia, essa que no caso específico são as motocicletas e motonetas até 162 cilindradas. Doutor Isaías, assim que foi anunciada a isenção, vários paraibanos ficaram na dúvida do que fazer, como fazer, quando isso vai começar a funcionar. Eu queria que o explicasse aos ouvintes do Orá a partir de agora. Bom, isso o governador é, está encaminhando o um projeto de lei para a Assembleia Legislativa, que em caráter de, de, de urgência tendo em vista o tema, é, irá é, formular para que seja através de uma lei estadual. E tão logo é, isso ocorra, por volta de outubro mais ou menos, a gente já, já quer operacionalizar junto com a Secretaria da Fazenda é, toda essa, essa a sistemática conforme o projeto de lei. Doutor Isaías, as pessoas que vão ser beneficiadas com essa isenção, elas precisam pagar o emplacamento de 2021, não é isso? Exatamente, uma forma de, de daqui para frente ficar, é, ficar em kits com todas as obrigações é, da legislação de trânsito e também do imposto, de ve... imposto é, sobre propriedade de veículo, de veículo A, que é o IPVA. Então, daqui para frente, inclusive há, haverá também da parte da fazenda uma, um desconto para quem pagar à vista e também um parcelamento também de três, podendo passar em três parcelas. Dessa no licenciamento e relativa aos tributos estaduais. Doutor Isaías, muito obrigado pela sua participação na hora H, boa noite para o senhor. Boa noite e, e contem conosco aqui o do DETRAN, e a Paraíba está de parabéns com essa medida tão importante para podermos regularizar essas situações de milhares e milhares de, de veículos né, dessas motocicletas que estão em atraso.